Já vai namorando, a sua próxima picape é a Ranger 0 km, condições exclusivas aqui na Ortovel, né, Rogério? Isso aí, Jean. Ranger, cabine dupla, 4x4, diesel, automática, pronta entrega. XLS a partir de R$ 126.990. XLT a partir de R$ 146.990. E a Limite a partir de R$ 168.990. Imperdível. Legal, bacana. O pessoal de casa quer saber o telefone. 2101-7100. Venha pra Ortovel Ford 0 km. Buscar sua Ranger.